E criminosos em uma moto de luxo roubada fizeram um verdadeiro arrastão pela zona sul de São Paulo. A polícia prendeu dois criminosos. Pelo menos 7 pessoas foram até a delegacia reconhecer esses bandidos. Um roubo com luxo e estilo. Essa moto era usada pelos assaltantes para cometer crimes na zona sul de São Paulo. Por ser uma motocicleta aí de grande porte e devido ao horário que eles realizam o roubo, é muito difícil para a viatura de 4 rodas poder acompanhar, né, devido ao trânsito. Nela estavam dois criminosos que fizeram um verdadeiro arrastão. Atacaram 10 pessoas e roubaram celulares e relógios. Só que os assaltantes queriam mais. Com a ajuda de mais 2 ladrões, em outra moto, tentaram levar esta motocicleta de luxo. O condutor aí da motocicleta fez até uma prática que a gente não indica, né? Quando ele foi, viu que estava cercado aí pelos indivíduos, mesmo por se tratar de uma motocicleta de maior porte, se evadiu aí dos mesmos. O arrastão acontecia aqui nesta avenida. Depois de mais um ataque, os criminosos se depararam com uma viatura da Polícia Militar. Se assustaram e tentaram fugir. Houve uma perseguição de cerca de 10 minutos, até que um dos assaltantes perdeu o controle da moto e caiu na rua. Dos 4 assaltantes, 2 foram presos e outros 2 conseguiram fugir. Os objetos roubados foram devolvidos às vítimas. Enquanto a polícia registrava o caso, na mesma região, um segundo arrastão. De camisa florida e fingindo estar armado, Eduardo Santos, de 19 anos, conseguiu fazer 2 vítimas. Uma delas, que teve o celular roubado, correu atrás do criminoso. Eu saí correndo atrás dele, porque depois de um tempo eu percebi que ele não estava armado. E como tinha algum comércio ali, tinha muita gente na rua, não muita, mas acabei gritando, pedindo ajuda. E algumas pessoas que estavam trabalhando ali acabaram correndo atrás dele. A polícia, que tinha sido avisada dos roubos, também estava na cola de Eduardo e chegou bem na hora que ele era cercado pelas pessoas na rua. Ele, que até então não tinha passagem pela polícia, agora foi preso por roubo. E a nossa repórter Priscila Doroste tem as informações ao vivo para a gente. Priscila, um bom dia para você. Parece que esses ladrões fizeram mais vítimas além das que a gente viu na reportagem? É isso, Thalita. Fizeram sim. A polícia informou que 7 pessoas, 7 vítimas reconheceram os bandidos, mas eles acreditam que este arrastão ele tenha sido bem maior e agora outras vítimas procurem a polícia. Os agentes fazem buscas pelos 2 criminosos que conseguiram fugir e essa moto de luxo utilizada pelos bandidos, ela foi roubada há pelo menos 2 meses, Thalita. É, a gente vê que muitas motos, a gente já mostrou aí a polícia falando, né, que é difícil perseguir esse tipo de assaltante justamente porque essas motos, elas vão de 0 a 200 km por hora muito rápido, então facilmente eles fogem aí da polícia. Priscila, a polícia falou alguma coisa sobre modelos, tipos, para a gente dar um alerta aqui agora para as pessoas. Porque antigamente, eu ando de moto, por exemplo, havia modelos que eram assim mais visados pelos assaltantes. Agora parece que qualquer moto fica na mira deles, né? É isso, Patrícia. Esse modelo utilizado é o modelo BMW. A polícia disse que foi um caso específico deste roubo, porque normalmente não são esses tipos de motos que são utilizadas nestes assaltos. E é por isso, então, que a investigação continua e eles acreditam que esse arrastão tenha sido, sim, maior e que exista um número maior de pessoas que devem procurar a polícia agora com essa divulgação, Patrícia. Obrigada, Priscila, pelas informações. Eles usam motos, como você disse, né, Patrícia, para ir rapidamente, sempre com o garupa para agilizar a ação deles. Mas hoje em dia é muito complicado, né? Eles roubam de moto, eles jogam pedra nessa avenida ali, que é uma avenida importante na zona oeste de São Paulo, perto da USP, né, da universidade, para que justamente o carro pare, porque tem uma pedra, e aí o carro parou, eles assaltam. Isso também acontece com muita frequência. Jogam pedra no vidro, para o motorista ver que o vidro quebrou, aí eles param. Então, cada hora eles usam uma modalidade diferente para cometer arrastão nas grandes cidades, não só em São Paulo. É, e no caso de moto, muitas pessoas, elas não fazem seguros, mas colocam aqueles rastreadores, né? Então, mesmo que o piloto não reaja ao assalto, entregue a moto, às vezes eles acabam matando o piloto para que ele não acione o rastreamento e assim eles possam fugir rapidamente, né? E às vezes essas motos nem são revendidas, viu? Elas são usadas para dar aquelas voltinhas, o rolezinho nessas comunidades mais carentes. É um absurdo, né?
O problema é que eles matam hoje em dia por nada, infelizmente.